Olá, pessoal. O meu nome é Valdinete e o meu canal é Valdinete Crochê. O vídeo de hoje eu vim mostrar e ensinar para vocês essas lindas xuxinhas que são enfeite para cabelo de criança. Eu fiz elas, gostei, achei elas muito lindas e vim ensinar elas aqui para vocês. Eu comprei a as xuxinhas e fiz aqui essas rosinhas e fiz também os lacinhos. e costurei aqui nessa xuxinha. E ficou bem legal. Aí eu vim ensinar hoje para vocês. Comprei esses tipos de xuxinha, que são bem baratinhos. aí no lugar onde vocês moram, vocês devem encontrar. Aí vocês compram e vocês podem estar fazendo e vendendo aí. Quem tem filho, usar nas suas filhas. E vamos para a lista de material, né? Para esse trabalho, eu vou precisar de uma xuxinha. Vou precisar do isqueiro. Agulha de crochê. A minha é 2,5 milímetros, mas você pode usar 1,75. Uma agulha de tapeceiro. Uma pérola. A minha aqui é número 6. Mas vocês podem usar uma maiorzinha. A decoração fica aí a critério de vocês: a tesoura e a linha de seda 100% polipropileno. A minha aqui eu vou usar verde-limão, mas vocês podem usar também a linha Anne, outro tipo de linha. Eu vou fazer aqui hoje essa verdinha com vocês. Eu já fiz uma. E vou fazer a outra para tá aqui fazendo o parzinho. Eu costumo fazer sempre o parzinho, mas fica aí a gosto de cada um da forma que vocês quiserem fazer, e vamos lá pro passo a passo. Vou Pegar aqui a minha linha, vou queimar aqui um pouquinho a ponta dela, pra não ficar escorregando, vou dar aqui um nozinho inicial. E vou fazer aqui seis correntinhas de início: uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou vir aqui na primeira e vou prender com um ponto baixíssimo, vou subir aqui três correntinhas, e vou fazer aqui dentro desse círculo, três pontos altos, fiz um. Dois e três. Vamos fazer agora três correntinhas. Vamos vir aqui no mesmo lugar e fazer um ponto baixo. Fiz aqui a primeira pétala da nossa flor. Fiz a primeira. Agora eu vou fazer mais quatro para totalizar cinco. Eu vou fazer as minhas e eu volto aqui com vocês. <laughs> Voltei aqui com vocês. Eu fiz aqui as quatro e vou fazer a última aqui com vocês. Subo aqui três correntinhas. Aí venho aqui dentro. Faço três pontos altos. Um, dois e três. Agora vou fazer três correntinhas e vou fazer aqui no mesmo espacinho um ponto baixíssimo. Ficou pronto aqui nossa florzinha. Vamos fazer agora três correntinhas, uma, duas, três. Vamos vir aqui por trás. Aqui, onde nós fizemos o ponto baixo, vamos fazer um ponto baixo. Ficou uma argolinha de três correntinhas. Vamos fazer mais uma, duas, três correntinhas. Vamos vir aqui, novamente, por trás, no ponto baixo da outra pétala, e vamos fazer mais um ponto baixo. Então, aqui, duas argolas de três correntinhas. Aí, agora vamos fazer as outras. A quantidade que nós temos de pétalas vai ser de argola de correntinha, que vai ser onde nós vamos fazer a nossa próxima carreira. Vou fazer as minhas outras três, que já tem duas para totalizar as cinco. E volto com vocês. Voltei aqui com vocês. Já fiz aqui as minhas quatro argolas. Vou fazer aqui a última com vocês. Já fiz as minhas três correntinhas. Vou vir aqui na primeira correntinha da primeira argola e vou fazer um ponto baixíssimo pronto agora já temos aqui as argolas vamos fazer agora a primeira pétala da segunda carreira vou vir dentro da argola vou fazer um ponto baixo passar agulha vou fazer meio ponto alto aí vamos fazer agora três pontos altos um dois e três vamos vir no mesmo espaço vamos fazer aqui meio ponto alto e um ponto baixo fiz a primeira pétala da segunda carreira vamos passar para a próxima argola Vamos fazer um ponto baixo, meio ponto alto e agora três pontos altos: um, dois e três. Agora vamos repetir: meio ponto alto e um ponto baixo. Já fiz aqui a segunda pétala. A segunda pétala da segunda carreira. E agora é só repetição. Vocês vão repetir até completar as cinco. Eu vou fazer a minha e volto mostrando para vocês. Voltei aqui para fazer a última com vocês. Vamos vir aqui na nossa última argola. Vamos fazer um ponto baixo. Meio ponto alto e três pontos altos. Fiz um, dois e três. Agora vamos repetir: meio ponto alto e um ponto baixo. Pronto, finalizei aqui a última pétala da segunda carreira. Agora vamos vir aqui nesse espacinho aqui onde nós fizemos o ponto baixo, vamos fazer um ponto baixíssimo. E aqui, ponto baixíssimo, pronto. Agora vamos fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Aí vamos vir por trás, vamos pegar no meio aqui da pétala, no meio, vamos fazer um ponto baixo, porque vamos fazer agora mais uma carreira de argolinha para fazer a terceira carreira de pétala. Vamos repetir novamente. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vamos vir aqui, ó, no espacinho entre uma pétala e outra e vamos fazer um ponto baixo. Pegando por trás, já fiz aqui a primeira e a segunda. Argolinha, vou fazer as três que são cinco e volto com vocês. Voltei aqui fazer com vocês a última argola. Fiz aqui as quatro correntinhas. Vou vir aqui por pegando por trás na primeira. Onde nós fizemos, vamos fazer aqui o um ponto baixíssimo. Já tá pronta aqui a nossa. Cinco. A argola da terceira carreira, aliás, da quarta. Eu já fizemos a primeira e a segunda, agora vamos fazer a terceira. Vou vir aqui dentro da argola, fazer um ponto baixo, meio ponto alto, e vamos fazer agora um, dois, três. E quatro pontos altos, aí vamos fazer meio ponto alto e um ponto baixo. Fiz aqui a primeira pétala da terceira carreira. Vamos na, na, na seguinte argola: vamos fazer um ponto baixo, meio ponto alto. E vamos repetir novamente: fazer os quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Agora repetir novamente: meio ponto alto e um ponto baixo. Fiz aqui a segunda pétala da terceira carreira. Agora nós vamos seguir repetindo a mesma coisa até totalizar as cinco. Vou fazer as minhas aqui e volto com vocês voltei aqui com vocês, fiz as quatro pétalas e voltei para fazer a última aqui para mostrar para vocês. Vamos vir aqui dentro da última argola, vamos fazer um ponto baixo, meio ponto alto, vamos fazer os quatro pontos altos. Fiz um, dois três e quatro. Agora vamos fazer meio ponto alto e um ponto baixo. Vamos vir aqui dentro desse espacinho entre uma pétala e outra e fazer um ponto baixíssimo. Pronto. Vamos fazer aqui agora cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco vamos vir aqui por trás, aqui no ponto baixo entre uma pétala e outra e vamos fazer um ponto baixo. Fiz aqui a primeira argola. Essa é a última carreira de pétala. Já é a quarta carreira, quarta e última. Vamos repetir uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aí vamos vir aqui no espacinho e fazer um ponto baixo, fiz aqui a primeira. Vocês viram a primeira e a segunda argolinha para nós fazer a nossa última carreira de pedra. Agora vocês vão fazer aí mais três, né? Para fazer as cinco, e eu vou fazer a minha e volto com vocês. Voltei aqui com vocês, já fiz aqui. Minhas argolas, fiz todas as argolas. Agora vamos fazer a nossa última carreira de pedra. Vou vir aqui, ó, dentro dessa primeira aqui, vou laçar minha linha aqui, vou puxar, vou fazer um ponto baixo. Aí vou fazer meio ponto alto, e aqui eu vou fazer um, dois, três. Quatro cinco, seis pontos altos aí, vou fazer meio ponto alto e um ponto baixo tá vendo, fiz aqui a primeira pedra da última carreira, automaticamente dá, vocês percebem aí que, que vai aumentando, essa aqui é a última carreira. Para esse tamanho que eu fiz, mas vocês podem fazer maior ou menor. Vamos aqui na, na seguinte: fazer um ponto baixo, meio ponto alto e repetir. Fazer um, dois, três, quatro, cinco. E seis pontos altos aí repete de novo meio ponto alto e um ponto baixo tá vendo fiz aqui a segunda pedra aí vocês vão fazer aí a de vocês né que são cinco eu já fiz aqui duas vamos fazer as três e quando chegar na última eu volto com vocês voltei aqui com vocês Pra gente fazer junto aqui a última pétala da nossa última carreira, eu vim aqui ó, dentro dessa última argolinha. Vou fazer um ponto baixo, meio ponto alto, e vou repetir os seis pontos altos: um, dois, três, quatro cinco e seis. Agora eu vou fazer meio ponto alto e um ponto baixo. Finalizei aqui a última pétala. Vamos vir aqui nesse espacinho aqui. Vamos fazer um ponto baixíssimo. Vamos cortar aqui, né? Aqui. Apertar aqui um pouquinho. Vou virar aqui. E agora eu vou arrematar. Vou queimar aqui, ó. Porque esse, esse trabalho nós temos que queimar essa linha. Porque senão ela desmancha todo o nosso trabalho. Tá pronta aqui a nossa florzinha. Ficou assim. Vocês arrumem aí. Porque às vezes ela já tá aperta. E quando a gente termina a gente... Arruma ela. Ficou assim a nossa florzinha. Agora, eu vou pegar um pedaço da mesma linha que nós fizemos a flor. Vou pegar a minha agulha. Vou colocar aqui. E nós vamos costurar agora na nossa xuxinha. Vou queimar aqui uma, a ponta para fazer um, um nozinho aqui. Para nós estar tá costurando. Vocês podem colar. No início do vídeo eu esqueci de falar da cola. Mas eu costumo também colar com a cola quente. E nunca tive nenhum problema de soltar depois que lava, não. Mas a minha aqui hoje eu vou costurar. Porque no momento eu tô sem a cola quente. Mas se você estiver aí na casa de vocês, fiquem à vontade. Pode usar também a cola de silicone. Eu vou vir aqui, ó. Passar aqui por trás. Vou botar aqui a minha pérola. Vou puxar. Vou vir por cima. E vai sair aqui atrás. Já ficou presa aqui. Agora vou vir com a minha Xuxa e vou costurar aqui. Pega aqui, ó. Vou costurar. Volta em cima. Pega... Assim vai sair atrás na Xuxinha. Vocês aperta aí bem apertadinho para ficar bem presinho na Xuxinha. Não tem um jeito é, especial de costurar. Cada um tem sua forma de prender. A sua flor na sua xuxinha. Da forma que você achar melhor de prender. Não, não tem que. Não vai ficar certo ou errado. É simplesmente a forma que você. Costura aí. Costurei aqui a minha, agora eu vou cortar. Queimar aqui, né? E tá pronto o nosso trabalho. Ficou assim. Já tem uma outra aqui. Né? E fiz o pazinho. E foi esse o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham entendido. Qualquer coisa, vocês podem deixar aí nos comentários para mim. Que eu estarei respondendo a todos vocês. E desde já agradeço. Se vocês gostou, vocês compartilhem meus vídeos, comentem. Ative aí o sininho. Para quando eu postar um novo vídeo, vocês serem notificados. E o YouTube entender que vocês estão gostando do meu trabalho. E eu agradeço a todos, desde já mais uma vez. Obrigado a todos que se inscreveram, que assistiram aí os meus vídeos. Espero estar tá ajudando. Muito obrigado, fico com Deus. E até o próximo vídeo.